prontos, malas prontas. Olha isso, gente. Amorzinho tá ali colocando ração e o remedinho do Ted. E sobre o Ted, que eu sei que vocês vão me perguntar, como a gente mora no quintal dos meus pais, eles vão cuidar dele. Vão vir aqui dar uma atençãozinha pra ele, que ele tá com alergia de novo. Então a gente já colocou curativo, estamos dando o remédio certinho. E meus pais vão vir aqui, vão brincar com ele e arrumar, né, o curativo dele. A Maíla também, que a Maíla vem a semana toda pra cá, pra casa da minha mãe. Então eu já deixei a chave com eles pra eles cuidarem do Ted, como é no mesmo quintal. Pra ele não ficar sozinho, né, meu amorzinho? Olha lá, meu neném Ted. Tá curativo, tadinho. Mas ele já tá bem melhor, né, amor? Já tomou o remedinho dele e eles vão cuidar dele. A gente, quando a gente viaja, parece filho, né, amor? A gente fica mandando mensagem, perguntando se já deram ração, se já brincaram com ele, se já colocaram ele pra fora, porque ele não faz nada dentro de casa. Só se deixar muito tempo ele aqui sem abrir a porta pra ele pra fora, porque ele não faz, gente, de jeito nenhum. E aí, se deixarem ele muito tempo aqui, aí ele vai ali no cantinho da cozinha e faz. Só que se abre pra ele de manhã e à noite, ele não faz em casa. Ele sempre faz só do lado de fora. Então, e a gente fica parecendo pais lá. Que ele realmente é nosso filhinho, né? A gente liga, pergunta se já deu ração, se já brincou. Todos os dias. Sempre é assim quando a gente viaja. A gente fica super preocupado. Bom, mas é isso aí, gatonas. Agora a gente vai pegar o rumo. Vou passar na Maíla só pegar um blusão, que já tá bem friozinho e pra estrada é mais frio, né? Pegar um blusão e já vamos pegar o caminho. Então vamos lá. When we were young, the higher places made us strong together. Every day, we told each other to be friends forever. Mistakes and troubles didn't bring us down. Whoa, whoa, whoa. Friends and lovers just fooling around. Whoa, whoa, whoa. We got the passion, we got the love. The night is young and we will not fall. You better follow us and spread the word. We got the passion, yeah, we got the love. When we were young, the higher places made us strong together. Every day, we told each other to be friends forever. Gatonas, ignorem a cara, ignorem o cabelo, esse nariz vermelho. Tá um pouco escuro porque a luz aqui do quarto é amarela, mas chegamos. E, gente, que frio que tá aqui. Eu vou mostrar pra vocês lá fora. Eu não sei se tô preparada porque eu tô de chinelinho, peraí. Ixi, ajuda aqui. Não sei abrir a porta. Vou mostrar como que tá lá fora. A gente chegou, tava uns 18 graus. Agora eu não sei quanto é que tá. Olha, gente. Ixi, muita luz. Eu vou virar pra vocês verem. Tava garoando. Agora já parou. Graças a Deus. E olha, aqui onde fica o nosso quartinho. Tem outros quartinhos pra cá. Tem um aqui. Olha, ali é a piscina aqui. Sem chance de usar, porque tá frio pra caramba. Ali fica a piscina. Eu ainda não sei como acessa lá. Quando eu souber eu mostro pra vocês. Aqui tem um monte de flores. Gente, olha, só mato, só mato. Aqui é onde vai tomar o café da manhã. Eu vou mostrar melhor pra vocês amanhã. Isso, né? Do hotel, que eu vou saber onde acessa ali e tudo isso. Mas agora eu vou mostrar pra vocês o quarto. A gente vem, entra, né? Passa pela salinha do café da manhã. E esse aqui é o nosso quartinho. Com a visão aqui. Daí você entra no quartinho. Obrigada, amor. Aqui tem a janelinha. Aí não tem guarda-roupa, tem esse móvel que fica travesseiro, coberta. A gente colocou os capacetes ali
as bolsas e aqui nossas roupas. Já arrumamos tudo, porque o celular tava carregando. Então já colocamos as roupinhas aqui. Aqui tem um criadinho mudo. Coloquei meu óculos, minha carteira, brinco e escova, que esse lado é o que eu vou ficar. Aqui tem uma TV. Melhor deixar aberto, amor, porque tá bem escuro. Pra poder mostrar. Deixa ele abrir, porque tá bem escuro pra mostrar. Ali tem um frigobar, que eu acho que tem cheio de bagunça já em cima, igual ele faz em casa. Aí, aí ó, melhorou, né? Então aqui tem uma TV, a cama, ali tem um quadrinho, aqui tem ela como é? Lareira. E ali tem lenha, ó, pra gente poder ligar. A gente vai aprender a fazer isso. Né? Ligar não. Ligar não, acender. Olha, que gracinha. Aqui tem a cadeira do vovô. Do papai, né? O frigobar que eu mostrei. Um quadro. Aqui tem alguns cabides. A gente colocou algumas blusas mais grossas, né? Então tem duas minhas e duas do Otto. Duas não, uma. E outra tá no corpo dele, que ele vai pôr ali. Pra cá tem uma pia. Um espelhinho. Aqui eu já coloquei minha bolsa de maquiagem, perfume, escova de dente, desodorante. Tem uma janelinha aqui. Pra cá o banheiro. Calma aí. Esse é o banheiro. Deixa eu fechar aqui. Ele é todo branquinho, uma gracinha. Pra cá tem um negócio de pôr toalha. E volta pro quarto. Ai, gente, é tão gostoso, porque tem carinha de frio mesmo. É que tá escurinho aqui, né? E a gente já bagunçou a cama. Mas é muito gostoso. Depois eu vou tentar mostrar melhor o resto pra vocês do hotel. Beleza? A gente vem usando o Waze, né? No meu celular, porque eu do Washington não sei porquê, não calcula a rota. E aí meu celular descarregou, gente. Aí a gente se perdeu. Não, a gente não se perdeu. Perdemos uma entrada, daí teve que achar outro jeito de voltar. Amor, não vem não. Eu perdi a entrada, só peguei o retorno e voltei certinho. Só que quando a gente pegou o retorno e voltou, acabou a bateria. Aí a gente parou naquele lugar pra tomar café, que passou a imagenzinha que vocês viram, pra carregar meu celular e voltar a usar ele. Detalhe, café era de graça. Detalhe, o café era de graça. Você vê como é essencial. Deveria ser assim em todo canto, hein? Chegamos lá, o Otto foi pedir. Eu falei, amor, quero café. Ele foi pedir, ela falou, café é cortesia da casa. Fiquei toda feliz, né? Bom, aí, gente, pra vir pra cá, você sobe a serra literalmente. Vocês viram umas imagens, né? É só mato, mato, mato. E você sobe a serra. E como a gente tá de moto, a gente passou um frio. A nossa mão começou a congelar. Mas é muito gostoso. Eu tô muito ansiosa de conhecer o resto. Agora a gente vai tomar um banho. E vou me trocar. E vamos ver, né? Se eu... Porque o Washington, olha ali, gente, ele trouxe mais roupa do que eu. Olha aquilo, esse lado maior é do Otto, o outro é o meu. E aí ele ficou falando, amor, tem que levar pouca roupa, viu? Tem que levar pouca roupa. Reduzir ao máximo e agora eu vou passar frio. Você tem mais roupa que eu, só que o meu tem volume por quê? Porque eu sou grande, então você tá dobrado. É, sim, senhor. Aham. Mudança de planos nos looks, porque eu percebi que eu trouxe pouca roupa, que eu ia passar frio. Coloquei a blusinha amarela, coloquei uma blusa do Otto por baixo, gente. A regatinha preta e uma blusa do Otto por baixo. Eu tinha trago essa leg bem quentinha e tô com a botinha e essa bolsinha de franjas. Depois eu falo pro Otto mostrar pra vocês melhor. A gente vai lá pro centro ver se dá pra ir, né? Porque tá chovendo, pelo que eu tô vendo. E vamos andar um pouquinho. Acho que não vai dar muito certo. Vamos tentar, porque olha a chuva. Não dá pra ver, né? Tá bem fraquinha, garoando. Mas vamos lá. Olha que climinha gostoso. A gente tá de guarda-chuva, porque tá com uma garoinha bem fininha. Só que olha o solzinho. Que gostoso, gente. Eu adoro. A gente tá a pé, porque é bem perto do centro, nossa pousada. E aí, por causa da garoa, é melhor a pé do que... com guarda-chuva do que de moto. E aqui tem uns cachorros pretos que dá medo. Um quase avançou o Otto. Tem vários cachorros pretos. A gente vai conhecer um pouquinho do centro. O que der pra conhecer a pé, né, vida? Vou mostrar pra você.
estávamos com tanta fome que já devoramos tudo porque nós não almoçamos e agora são 5 horas, está 11 graus lá fora. 5h30. 5h30, mas ainda não estou preparada para sair, nem o Otto, porque aqui tá bem quentinho. Olha, lá fora parece. Eu fico imaginando o frio que não deve ser essa água pra esses patinhos. Ih, aquele ali acabou de cagar. Acabei de ver a mesma coisa. Gente, eles não sentem frio, é Aí, sério. então o outro de cabeça pra baixo. Tá nadando, gente, que bonitinho. Ah, Maria. Tá lavando. Ah lá, que bonitinho, eu quero bumbum. Gente, tá muito frio agora, tá 11 graus. Amor, ele ainda tá de uso. O que será? Ah, deve estar pegando alguma coisa pra comer lá embaixo. Olha, agora tá 11 graus. E a gente tá esperando pra jantar. Mas eu não sei se a gente já vai jantar ou se a gente vai pro hotel e depois voltar. Vamos decidir ainda. Parece que a gente só vloga, só come nesse vlog, mas a gente andou bastante também, tá, gente? A gente ficou comendo assim, igual doidos. A gente chegou agora aqui na pousada, a gente vai acender a lareira, compramos marshmallow, queijinho, salame e palito pra pôr tudo isso lá na lareira. E aí o Otto vai acender. Acender que fala? É acender, não é ligar. Já me corrigiu. O Otto vai acender e a gente vai fazer na lareira. Ai, que delícia. Ó, meu Deus, que vermelho, gente. Tá frio. Sabe aqueles looks que eu montei? Esquece, princesa. Esquece essa saia. Nossa, tá muito frio, cara. Frio demais. Eu não estava preparada pra isso, mas tudo bem. E agora a gente vai comer de novo, porque é frio da fome, né? Frio é o quê? Passar noite comendo e assistindo. E a gente vai assistir e pôr uma musiquinha. Primeiro uma musiquinha, depois a gente vai assistir. E é isso aí, ué. Disse ele que aquela quantidade tá boa. Deixa eu jogar. Vamos lá. Tem mais do que um desse negócio de acender? Tem. Ó, volta. Deu certo? Já. Ai, que bonitinho! Temos fogo! Só mais agora fazendo os palitinhos. Marshmallow. Tem que subir um pouquinho, senão vai queimar a mão. Tô com medo. Lareira. Que é isso? Um tour pelo palito de marshmallow. Gatonas, esqueci de finalizar o vídeo ontem, mas seria desse mesmo jeito. A gente só foi dormir, tá? Então, se inscreve no canal, vem acompanhar os outros vlogs. Um beijão, até o próximo vídeo e tchau, tchau.